Então, o Renan está perguntando a questão de, da bolsa dos Estados Unidos estar esticada. Foi o que eu falei. Depende do dólar subir, cair, da bolsa estar esticada ou não, não vai fazer a menor diferença para quem vai acumular em 10, 20, 30 anos. Né? Porque você vai pegar uma média durante esse prazo. Você não vai ficar, você não vai mandar o dinheiro de uma vez e nunca mais vai aportar. Isso não existe. isso. A, a mágica do buy and hold é você poder aportar todos os meses e fazer um preço médio nas suas compras. Por isso que a gente explica que preço de compra não importa. E essa galera que a gente fala que preço de compra não importa não entende isso. Que a mágica é você comprar todos os meses. É por isso que não importa. É né? porque você não vai investir. Você não é um gestor de fundo que vai investir 5 milhões, 1 milhão de reais numa ação, numa ação de uma vez. Para esse cara, o preço importa. Isso é outro mundo, é outro universo. Totalmente diferente do que a gente fala aqui. Para o Aaron Buffett, por Barnes, que já são bilionários, o Warren Buffett, empresário, dono da Berkshire, o Barnes, bilionário, investidor, pessoa física, ou para quem já investe pô, 100 mil, 500 mil, 1 milhão por mês, ou recebe lá 100 milhões de dividendos com Barnes, é óbvio que preço importa. É isso que eu estou falando aqui. É, a galera não entendeu essa loja. para quem não entendeu, eu vou fazer esse vídeo pra quem não entendeu. É o que eu tô falando aqui agora. Né? Então, assim, o cara recebe lá 10 cinco, cinco, milhões de dividendos. Claro que ele não vai pegar lá 10 milhões e limpar o book lá comprando, sei lá, é, uma Apple uma Apple da vida. Ou vamos botar aqui no Brasil, sei lá, a VEG da vida. Vai aplicar 10 milhões na VEG numa vez. Nem sei se tem é, volume para isso, né? Vai limpar o book lá. Não é assim que funciona, né? Essas pessoas que investem muito dinheiro têm outras estratégias para evitar colocar muito dinheiro de uma vez, investir muito dinheiro de uma vez. Porque acaba realmente tirando um trade quando você aporta muito dinheiro de uma vez em relação ao seu patrimônio. Então, é essa questão do preço de compra não importa que as pessoas não entendam, né? Para gestores de fundo que aportam muito de uma vez, para o Warren Buffett da vida, bases da vida, é para quem, é, para esse realmente importa. Para quem vende é, relatório de research e carteira recomendada, também importa para poder te convencer de que importa. Né? Então, para eles realmente importa, porque eles já têm uma mentalidade mais focada em trade, não em buy and hold, né? De você aproveitar a oportunidade, é, caiu, subiu, tá descontada, não tá, isso aí é uma mentalidade de trader, né? Então, você pode falar muito de buy and hold, mas você vai qual é o público do research trader, né? Basicamente isso, você pode pegar lá, 99% é buscando oportunidade, é buscando desconto, é buscando preço, infelizmente. Mas tem público para isso, eu não tô desmerecendo nem nada, eles têm lá o dever deles, quem quiser, quem for buy and hold, quem fizer o buy and hold, quem quiser utilizar relatórios de research como complemento à sua análise e tal, legal. Pô, tranquilo, dou a maior força se quiser, gastar dinheiro com isso, cada um sabe de si, né? Eu só acho que não seja necessário. Você entra no site de RI, você acompanhando aqui os fundamentos no site, os balanços no site da B3, né? Cara, é mais do que suficiente pra você é, ter uma ideia das empresas que você vai investir. Mas caso você queira realmente é, entender a opinião de outras pessoas sobre as empresas, estudar mais sobre o assunto, você gosta disso e tal, beleza. Pode assinar os research e pronto. Mas assim, cara, evita ao máximo essa mentalidade aí de oportunidade, preço, que isso aí só vai te deixar mais ansioso, mais estressado. Pode ver que todo mundo que foca nisso acaba ficando mais estressado. Tá o dia inteiro em grupinho de WhatsApp discutindo dividendo, o dia inteiro é, em grupinho de Telegram falando o que, que subiu, o que, que caiu, você vai receber dividendo, se não vai, só perdendo tempo, enquanto se essa galera redirecionasse toda essa energia que eles perdem com isso para o trabalho dela, já estariam muito mais ricos do que agora, com certeza, então assim é uma forma também de auto-sabotagem, né você evitar focar no teu trabalho, fazer o que você não gosta e focar na bolsa, porque você prefere buscar mais rentabilidade do que focar no seu trabalho, que você não gosta muito e, e prefere estar procrastinando lá do que, é, do que achar o que você gosta e se dedicar ao seu trabalho, né, mas assim aí não tem o que fazer, né, aqui eu faço a minha parte eu tento ajudar, então eu espero que esse vídeo ajude e conscientize mais essa questão de preço Preço importa, o preço não importa. Pela terceira vez, hein? O retorno, duplo, né? Já fiz o preço não importa preço não importa né? um, preço não importa o retorno e agora a finalização, né? a conclusão do preço não importa, pelo amor de Deus, último vídeo sobre o assunto e chega, né? Fechou. Não, aqui o foco do site não é a valuation, Omar, é peço desculpa, a gente só trabalha com fundamentos aqui, nada de preço, nada de valuation porque para o pequeno investidor que aplica esse método que eu acabei de falar, valuation é zero importância. Para esses outros caras aí que eu falei, gestor de fundo, analista, é, Barzi, Warren Buffett da vida, né? Quem vende a relatório de análise, carteira recomendada, esses fazem valuation. Para esses, o valuation tem uma, fun uma função. Para quem é o pequeno investidor, que aplica, é, tá na fase de acumulação, faz aportes mensais com parte do seu salário e não trabalha no mercado, valuation tem zero necessidade, zero utilidade, beleza?